Estou aqui, junto à costa do Panamá, onde acabámos de recuperar o que pensamos ser o caixão do lendário explorador Sir Francis Drake, que foi sepultado no mar há mais de 400 anos. Tem certeza de que quer profanar os restos mortais do seu antepassado? Dito assim, até parece obsceno. Pensava que não acreditava em mim. Bem, eu fiz a minha pesquisa e, pelos vistos, Francis Drake não tinha filhos. Bem, a história pode estar errada, sabe? Por exemplo, não se pode profanar um caixão vazio. Mas que diabo? Que esperto! O que é? Mostre lá! Não, nem pensar. Só falámos no caixão. Mais nada. Espera aí, se o meu programa não tivesse financiado esta expedição... Ei, a mina já tem a sua história. Olhe, Sr. Drake, você assinou um contrato. Eu tenho o direito de ver tudo o que se... Não se esqueça do que ia dizer. Sally, temos problemas. Despacha-te. Ok. O que é que se passa? Piratas. Piratas? Sim, são dos modernos. E não fazem prisioneiros. Pelo menos masculinos. Espera, do que é que está a falar? Não devíamos chamar as autoridades ou algo assim? Seria uma excelente ideia, mas não temos propriamente licença para estar aqui. O quê? Pois, e a menos que queira acabar numa prisão no Panamá, temos de ser nós a tratar disto. E o que é pior? É óbvio que nunca esteve numa prisão panamiana. Sabe usar esta coisa? Sim, é como uma câmara. É só apontar e disparar. Linda menina. Vamos a isto. Como é que nos encontraram aqui? Ah, têm andado a seguir-me há semanas. Achei que os tinha despistado. Afinal, o que fizeste para os irritar? É uma longa história. Estes tipos não gostam muito de tipas, não? Menos conversa, mais tiros! Despacha-te, Sally. Nem penses nisso. Ok. Tudo bem. Então, Sally, onde estás? Atrás dele! Não vai fugir! Ok, isso não é bom. O que é aquilo? Muito bem, Sally! Ah, quero-me parecer que não vou recuperar a minha versão. Chegaram os reforços. Oh, graças a Deus! Oh, não! Ah, raios!
Temos de saltar. Sim. Oh, espera. O que está a fazer? Ok. Vá lá. Salte. Estou aí. Não vos posso deixar sozinhos por um minuto que seja. Eu tinha tudo sob controle até que fizeram explodir o barco. Está bem? Não é nada que antes de terapia não resolvam. Vejam só quem ela é, a bonita e talentosa Helena Fischer. Vou ter de filmar esses elogios. Na verdade, gosto mais de atuar nos bastidores. Victor Sullivan. Por amor de Deus. E que tal saíssemos daqui antes de darmos ainda mais nas vistas? Então? Um pequeno presente do Sir Francis. Com quem então encontraste o caixão? Espera um pouco, isto é aquilo que eu estou a pensar. O diário perdido do Drake. Ele forjou a sua morte, tal como eu tinha dito, Sully. Devia estar a tramar algo em grande. Pois, mas é melhor isso ficar só entre nós. Agradeço o empréstimo, Sr. Drake. Drake ganha o direito de ver esse diário quando aterrarmos. Repara bem. Quando Drake partiu para o Pacífico, apanhou a armada espanhola completamente de surpresa. Capturou os seus navios e levou todos os seus mapas, cartas e diários e registou tudo neste diário. Ah, então mas, isto... quando ele voltou à Inglaterra, a Rainha Isabel confiscou todos os seus mapas e diários, incluindo este, e fez toda a sua tripulação jurar silêncio. Sim, então isto... É que o Drake descobriu uma coisa naquela viagem, Sully. Uma coisa tão secreta e tão valiosa que não podia vir a público. Ok, Nate. Agora faz-te conta que essa história toda não me interessa nada e vai direito ao assunto. Pode ser. Estou a ver que só estás interessado no clímax. Deves ser um sucesso com as mulheres. Nunca tive reclamações. Muito bem. Vou direto ao que interessa. Só para ti. O grande Eldorado. Ele estava mesmo a tramar algo em grande. Diz mais alguma coisa? Ah, agora já te interessa, não é? Sim. Bem, infelizmente não. A última página foi arrancada. Estou a dizer-te, Sully. É desta. É mesmo desta. Sim. Só que... temos um pequeno problema. Sim, foi isso mesmo que eu disse. Explodiu. Afundou-se. Não, é para isso que servem os seguros, não é? Ah. Ah, não, a câmara. Não, a câmara está ótima. Não te preocupes com a câmara. Ela está como nova. Sully, a rapariga desenrasca-se. Devias tê-la visto. Pois. Então vai lá dizer-lhe que acabámos de descobrir a cidade de ouro perdida e talvez o seu produtor consiga meter a notícia no telejornal. Oh, por favor. Nate, confias em mim? Mais ou menos. Ótimo. Vamos ter todos os ladrões do mundo a tentarem chegar primeiro que nós a este tesouro, se não alargarmos aqui, agora mesmo. És um verdadeiro cavalheiro, Sully. Eu sei. Não se faz. Mas isso passa. Não, eu não... não quero saber se já não temos orçamento. Já percebeste que esta poderá ser a maior notícia do ano? Olá. Não, não confio neles, ok? Por isso é que temos de ser rápidos. Arranja-me os operadores de câmara e eu prometo que... Oh, também... É! Já devia estar à espera desta.